acredite e lute. Às vezes, pensamos em desistir de algo que queremos por essas coisas serem cheias de obstáculos. Mas a vida é cheia de superações e conquistas. No meio de cada conquista, vêm as decepções, as brigas, os problemas, as dores e o sofrimento. Mas é necessário passar por todos esses obstáculos. Seja forte e enfrente seus problemas. Abandoná-los não vai resolver nada. Por isso, acredite, você pode tudo. Se nada mudar, invente. E quando mudar, entenda. Se ficar difícil, enfrente. E quando ficar fácil, agradeça. Se a tristeza rondar, alegre-se. E quando ficar alegre, contagie. E quando recomeçar, acredite, pois você pode tudo. Tudo consegue pelo amor e pela fé que você tem em Deus. Que você tenha um ótimo dia e uma excelente semana.